Olá, eu sou Cleiton Monte e esse é o nosso Análise em Foco, momento de fazer uma discussão objetiva, clara e compreensível. Vários acontecimentos ganharam a imprensa ao longo da semana. Nós tivemos aí os debates em torno da Comissão Parlamentar de Inquérito da Covid, nós tivemos o encontro entre os ex-presidentes Fernando Henrique Cardoso e Lula, e também nós tivemos uma série de pesquisas avaliando o governo Bolsonaro e já projetando cenários. Tivemos pesquisa da Vox Populi, Exame Ideia, né, Datafolha recentemente também. Agora hoje eu queria chamar a atenção de um ponto que muitas vezes acaba passando batido em meio à pandemia, em meio a uma série de fenômenos políticos que são relevantes para o debate. E eu queria que você lembrasse muito dessa expressão: índice de popularidade digital. A gente sabe e a gente lembra que nas eleições de 2018, o uso e muitas vezes o abuso das redes sociais foi muito importante, não decisivo, foi muito importante para a eleição do presidente Bolsonaro. Não só dele, né? Foi importante para a onda bolsonarista de deputados, governadores, que não tinham à sua disposição as ferramentas clássicas das eleições, como partidos, espaço de rádio e TV, alianças, acordos, enfim. E fizeram muito uso das redes sociais. E aí, aquele resultado de 2018 começou a chamar atenção para analistas, começou a destacar muito mais para a academia de que a gente tinha que ter um olhar mais especial com relação às redes sociais. E aí, se a gente for voltar um pouquinho no tempo, desde 2016 até, figuras que representam a direita e a extrema-direita vêm ganhando de goleada de lideranças do campo progressista, da esquerda, da centro-esquerda. Eu estou dizendo ganhando em que sentido? Ganhando em termos de projeção, de mensagem, de inserção nas redes sociais, né? Esse fato é muito importante. O que é que essa semana várias consultorias revelaram? Que esse índice de popularidade digital, ele está sofrendo alterações. O que é que aconteceu essa semana? O índice de popularidade digital do ex-presidente Lula, ele superou a do presidente Bolsonaro, que é reconhecido a figura, a liderança política brasileira de maior inserção nas redes sociais. O que é o índice de popularidade digital? O que é que ele verifica? Essa pesquisa ela é feita por várias consultorias, né? É um termômetro que analisa o quê? Número de seguidores nas redes sociais, né? Nos espaços de busca. Capacidade de promover engajamento, não é só número de seguidores, também a possibilidade daquela liderança conseguir engajar com a sua mensagem, quantidade de reações positivas às mensagens postadas, né? Então, o que acontece? A gente começa a perceber que nesse cenário de pandemia está começando a ocorrer mudanças na popularidade digital. Que mudanças são essas? A gente passou a ter, nas eleições de 2020, nas eleições municipais de 2020, você já tem uma situação que se aproxima do equilíbrio, ou seja, figuras do campo progressista, figuras da esquerda e mesmo da direita liberal começaram a investir, começaram a dar mais atenção às estratégias de redes sociais, né? E quando você dá mais atenção, quando você cria, de certa forma, quando você disponibiliza mais estratégias, quando você acaba dando um A mais profissional, os resultados eles vão surgindo. Então, se a gente for pegar o cenário presidencial, por exemplo, e analisar a fala tanto dos pré-candidatos quanto dos responsáveis pelo marketing das campanhas, você vai ver que você passa a ter uma atenção maior com essa popularidade digital. Por exemplo, o ex-presidente Lula
ele chamou o Franklin Martins para cuidar dessa parte da sua campanha. Ou seja, para dar uma atenção toda especial, para produzir material, para desenvolver uma mensagem. No caso do ex-ministro Ciro Gomes, também você já tem uma mudança nas redes sociais. O Ciro, desde 2016, ele sempre esteve muito presente nas redes sociais, mas de uma forma muito fragmentada, muitas vezes de uma forma trazendo uma mensagem que não conseguia ter adesão junto à população. Os vídeos que foram produzidos pelo João Santana, já agora cuidando dessa parte de imagem de redes sociais do PDT, eles já começam a ter um maior engajamento, né? Ainda não repercutindo nas pesquisas de opinião, mas já começa a ter um maior engajamento. A gente tem que ter muito cuidado, porque esse universo de redes sociais, ele envolve muita coisa. Ele envolve uma seara transparente, formal, e ele envolve a Deep Web, né? A gente sabe que tem a presença forte das fake news, de robôs. A gente sabe que tem toda uma malha, toda uma rede que escapa a qualquer índice e que usa muitas vezes de armas nem um pouco republicanas. Mas aqui eu estou falando da mensagem mesmo das redes sociais. E isso é interessante porque essa mudança na popularidade digital vai criar um cenário de maior equilíbrio nas eleições de 2022. Já está criando um cenário de maior equilíbrio. Então, essas figuras que formaram, por exemplo, a onda bolsonarista na eleição de 2018, essas figuras elas vão concorrer com outras lideranças que também vão dar uma maior atenção às redes sociais, né? Vão contratar profissionais, vão investir nessas áreas. E isso eu não estou falando só para o executivo, não. Eu estou falando também para o legislativo, para os cargos proporcionais, né? No próximo ano, em 2022, a gente não vai ter coligação proporcional. Então, isso vai exigir muito dos partidos. Os partidos eles vão ter que desenvolver caminhos para que eles possam ter um contato mais próximo com o eleitor. E isso passa obrigatoriamente pelas redes sociais. Então, tem que reformular modelos de campanha. Aquele modelo de campanha pensado somente a partir do horário gratuito de rádio e TV, ele tem que ser discutido a partir de outras possibilidades com as redes sociais. Então, fiquem muito atentos à popularidade digital. Nós estamos presenciando, e esse cenário de pandemia está demonstrando isso, um maior equilíbrio de forças. A presença nas redes sociais, ela é importantíssima, ela é cada vez mais importante para o processo político decisório. Não é o único fator. A gente vai ver aqui que o processo de escolha do voto, ele tem muita coisa, ele é permeado por uma série de variáveis, mas é um fator importante, né? Isso não só no Brasil, mas o que a gente começa a ver a partir desses dados de popularidade digital é que você tem o mundo político, de uma forma geral, o sistema político, até mesmo aquelas lideranças mais tradicionais, começando de certa forma a desenvolver um diálogo mais presente com a sua base, e com a sua base a partir de ferramentas digitais. A gente viu isso, por exemplo, a gente está vendo isso no caso do senador Renan Calheiros na CPI da Covid. Ele abre um espaço para que os internautas, para que as pessoas que possam, de certa forma, acessar as suas redes sociais, possam deixar perguntas para os depoentes da CPI da Covid. Então, uma estratégia genial do ponto de vista de engajamento, de popularidade digital. Então, esse conceito de popularidade digital, ele já era muito importante, ele agora vai ser ainda mais essencial. E, repito, nós temos se consolidando uma situação de equilíbrio. Esse cenário, ele muda, claro, né? Essa semana a gente teve o ex-presidente Lula com maior popularidade digital
se comparada ao presidente Bolsonaro, mas essas situações elas podem se inverter, elas oscilam, mas de fato o que a gente tem é um panorama de maior equilíbrio. E claro, esse panorama de maior equilíbrio, ele vai impactar as eleições de 2022 no cenário nacional, no cenário dos estados também, as eleições para governador, para senador, para deputado, ele vai impactar a avaliação das gestões. Então é algo que a gente tem que estar observando com toda a atenção. Ok? Grande abraço, voltamos na próxima semana com mais Análise em Foco.